paciente foi apreendido com um simulacro de arma de fogo, uma arminha de brinquedo falso, mas faz um estrago. Isso aconteceu na cidade de Pontal. A apreensão do simulacro aconteceu na manhã desta quarta-feira por uma equipe da Polícia Militar e que só foi possível através de um patrulhamento de rotina da guarnição nas imediações de um colégio estadual situado na Avenida Padre Joaquim, no balneário de Praia de Leste, em Pontal do Paraná. Durante o patrulhamento, a equipe policial conseguiu visualizar os dois indivíduos que estavam cada um em uma bicicleta. Porém, com a aproximação da equipe policial, um deles demonstrou ali um certo nervosismo, tentando ainda fugir da equipe policial logo em seguida. Mas não foram muito longe. Eles foram alcançados, receberam a voz de abordagem e durante a busca pessoal com um adolescente de 17 anos, foi localizada uma arma. A princípio, aparentemente, uma arma de fogo. Mas na averiguação, foi constatado que tratava-se de um simulacro de pistola. Já com outro adolescente, nada de ilícito foi encontrado ali durante a revista pessoal. O rapaz de 17 anos foi encaminhado para a delegacia da Polícia Civil de Pontal do Paraná, onde os procedimentos cabíveis foram adotados. E por se tratar de um adolescente, o conselho tutelar também compareceu ao local, além da responsável pelo garoto, que prestou esclarecimentos à autoridade policial. É, são dois problemas aí, né? Menino, 17 anos, usando arma. Ah, é, mas é uma arma de brinquedo, simulacro. Não interessa, ele já está com a mente voltada para isso. Aí eu vou perguntar, porque já falou ali na reportagem, quem é que cria esse menino aí? O que que esse guri está fazendo? 17 anos, tem que estar estudando, tem que estar jogando bola, praticando arte marcial, música, né? Tem tanto lugar aqui para você aprender a cantar e tal, a jogar bola, a fazer um curso de informática. Em Pontal tem muito lugar para fazer isso. Mas aos 17 ele está usando simulacro porque ele não tem acesso. Não conseguiu, é caro para você comprar no mercado paralelo, né? A arma de fogo, porque daqui a pouco ele já vai estar com uma arma de fogo. Só que a arma de brinquedo, quem? Quando uma pessoa está até assaltando, você não, eu, por exemplo, eu não vou questionar a arma de brinquedo, não. Eu não conheço. E se não for, né? Então, lamentável, pela idade desse garoto e realmente acaba provocando muitos problemas. E a mente dele já vai trabalhando para ser realmente um criminoso, um assaltante.